Atenção. Que há aqui esta pecinha. Isto é um patim. Isto serve para fazer pressão nesta alavanca, para ela não sair do sítio. Para ela não sair do sítio. Pronto, vou escolher, faz pressão aqui. Só para terem atenção a este pormenor, para não perderem isto, que é fácil perder. Agora terá que se remover estas duas cavilhas. Para isso, eu vou usar aqui o meu compressor de molas caseiro. Também é preciso tirar uma mola. É importante retirar esta mola que está aqui, que é a mola do gatilho. Este pininho, quando for a voltar a montar, tem que entrar lá em baixo, dentro, e esta parte vai aqui. Há pouco dizia-vos eu, esta parte da mola vai aqui, pode entrar aqui o gatilho, ela entra aqui nesta, entra ali dentro nesta pecinha. Claro que eu não vou fazer a montagem agora, mas é só para vocês perceberem. A mola entra aqui, certo? Faz isto. E vamos ver como é que ela está por dentro.
não é preciso tirar o cano. Se fosse preciso tirar o cano, teria que se remover primeiro este parafuso. A moto já caiu. Este parafuso, e depois é que se podia desapertar isto. Eu não vou fazê-lo porque eu não preciso. Portanto, a mola já saiu. Agora o pistão. Isto é uma carabina fraca, isto é uma carabina que deve produzir em torno de 6, 7 joules, não deve produzir mais que isso. Portanto, a mola também é pequena, a câmara também é pequena. Então, onde está a carabina desmontada? Eu posso desapertar também aqui o cano para exemplificar. Só vou baixar mais a câmara. Está bem, para desmontar o cano, tenham sempre atenção, remover este parafuso, porque eu que faço, travar o grande para ele não desapertar só, o parafuso extremamente é pequenino, e agora sim, desaperta-se este, no entanto, convém dar aqui uma pancadinha, que é para ele ficar mais solto. Não saiu, mas devia ter saído. E temos a arma desmontada. Ora, cá está, a arma completamente desmontada. Agora é fazer o processo de limpeza e inverter o processo para fazermos a montagem. É uma arma extremamente simples de desmontar, mas fica aqui o vídeo. Se vocês gostaram do vídeo e se ele vos foi útil, e se não são inscritos no canal, inscrevam-se. E um abraço, até ao próximo vídeo.